Que a doce e tão maravilhosa graça de Jesus cada vez seja mais e mais realidade sobre a sua vida. Deus é bom e a misericórdia dele dura para sempre. Foi ele que me trouxe hoje aqui para falar com você do amor dele, da misericórdia dele, da compaixão, da bondade e do plano maravilhoso que ele tem para a sua vida. Nossa história, ela é sempre marcada pelos recomeços, mas é tão bom conhecer todo o projeto, todo o plano que Deus tem para nós. E cada dia, Deus vai como que descortinando esse plano, esse projeto para a nossa vida. Quando você lê a Bíblia Sagrada, você passa a conhecer o coração de Deus, os projetos que Ele tem para a sua vida. Nada é mais belo do que vivermos dentro do centro da vontade de Deus. Há uma paz, há um consolo, há um conforto quando você diz Eu estou vivendo a vontade do Senhor. E conhecer a vontade de Deus não é uma coisa assim tão complicada. Pelo contrário, à medida que você vai lendo as Escrituras, cada página vai mostrando para você a vontade dele. E no início do ano, é tão importante que você construa o um mês de janeiro com fundamento para os outros 11 meses desse ano. E é importante que você se renda, se entregue e que escolha viver a vontade dele aqui na terra. Mas para conhecer a vontade dele, você tem que ler as Escrituras. Por isso, eu estou aqui com a Bíblia aberta no livro de Jeremias. Jeremias capítulo 29, e vou ler a partir do versículo 11, porque quando eu leio esse texto, Deus mostra, Deus se revela, e tudo que nós precisamos é ouvir Deus, é conhecer Deus, é experimentar aquilo que Ele tem para a nossa vida. É verdade que quem tem os melhores pensamentos a seu respeito, quem te ama mais é Deus. Se você pudesse guardar isso no seu coração, ninguém te ama mais do que Ele. Ninguém te ama mais do que Ele. Ninguém se importa mais com você do que Deus. Ouça o que diz. Jeremias 29, 11. Eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz. E não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então, me invocareis, passareis a orar a mim e eu vos ouvirei. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei mudar a vossa sorte. Eu quero destacar, esta última expressão, esta última bênção, esta última promessa que Deus traz e farei mudar a vossa sorte. Sorte aqui não tem nada a ver com sorte. a ah, sorte na loteria, nada diz. sorte aqui significa vida, significa o nosso existir, significa o modo como estamos vivendo. E a promessa do Senhor diz assim: "Serei achado de vós diz o Senhor, e farei mudar. A vossa sorte, mudar a vossa vida. Todo mundo gostaria disso, não? De dar uma guinada na vida tão grande, em que a vida dele fosse mudada, onde a desgraça fosse trocada nessa sorte divina, nesse, nesse sonho que Deus tem para você. Mas como? Como promover isto? Como mover o coração de Deus, como nos preparar para que realmente a nossa sorte venha a ser mudada? Ele diz: Eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor. E os pensamentos de Deus para a sua vida são pensamentos de paz, de perdão, os sonhos que Deus tem para você. Está escrito no Salmo 139 que Deus nos conheceu quando éramos ainda uma substância informe e no seu livro todos os nossos dias foram escritos um por um antes que nenhum deles existisse. Deus já sabia quais os pensamentos dele. E agora ele diz: Eu é que sei que pensamentos têm o vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para dar o fim. Que desejais? Vem cá. Deus vai? Meus desejos? Não os desejos dele? Não. Os desejos que ele plantou no seu coração. A palavra diz: agrada-te do Senhor e Ele concederá o que deseja o teu coração. Esses desejos são sonhos. Esse desejo, são aquelas necessidades que você tem. Eu não sei quais são. Talvez de casar, talvez de ter um casamento bonito, de ter filhos, de ter saúde, de ter isso. Esses sonhos. Deus pode transformar todos eles em realidade, porque Deus é Deus. E Ele diz: Eu é que sei que pensamentos tem o vosso respeito, diz o Senhor. Pensamentos de paz e não de mal. Para vos dar o fim que desejais. E ele diz: Então me invocareis. Passareis a orar a mim e eu vos ouvirei. Primeiro, então me invocareis. Passareis a orar a mim e a resposta vem: E eu vos ouvirei. Mas ele diz assim: Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Deus não quer que você vire. Um rezador. Reza. Reza. Vai fazer a oração do Pai Nosso 50 vezes, você reza. Você pode falar, vai ensinar um papagaio a fazer a oração do Pai Nosso e ele vai ficar todo dia, Pai Nosso que está no céu. Não entende. Deus não vai ouvir um papagaio, não. Não é para você ficar repetindo igual papagaio. Deus não vai te ouvir pela repetição. Não é isto. Ele diz assim: então me invocareis. Passareis a orar a mim e eu vos ouvirei. Buscar-me-ei e me achareis quando me buscar de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei mudar a vossa sorte. Deus quer hoje mudar a sua sorte. E nós queremos te ajudar a que a sua vida dê uma guinada. Seja o seu corpo enfermo receber a saúde... Seja a sua alma receber a paz, seja o seu espírito ser perdoado, seja o seu casamento ser transformado, queremos orar por você. Então, queremos orar juntos. Ligue para nós, 3429-9550. Pode ser agora, pode ser amanhã, qualquer dia. O código do nosso telefone, estamos aqui em Belo Horizonte 31. E o telefone é 3429-9550. Vamos conversar com você. Queremos ouvir você. Queremos orar por você. Nós, aqui em Lagoinha, temos uma torre de oração que funciona às 24 horas, todos os dias, clamando, intercedendo para que a sua sorte venha a ser mudada. E se ele permitir, amanhã, Nesse horário, eu quero voltar para continuar a profetizar vida para a sua própria vida. Até lá, debaixo da bênção tão preciosa do Senhor Jesus Cristo. Amém. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se! E se curtir o vídeo, clique em gostei! Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais!